Vem filmar eu fazer aqui então. Nossa, tinha a mão bem na frente. Ninguém se aproximando. Ele está chegando, é o fim do mundo. E um otário que não sabe andar de skate. Ih, já tirou o pé. Nossa, que é isso? Dá uma bala que você está machucando, hein? Pega um realzinho para nós ver uma sinuca lá, tem 50 aqui. Ih, cara, tem dinheiro de virar bola, hein? Vamos só ver. Cara, achei que seria filmador, né? Você queria filmador? Boa noite.